Fala meus amigos, fala minhas amigas, seja muito bem-vindos ao canal Jefferson Flau 81, saudações rubro-negras, eu chego na manhã desta quinta-feira, logo depois desse feriadão aí, espero que você tenha passado aí um excelente feriado, você tenha passado uma excelente manhã e também um excelente dia, porque ontem foi um dia muito especial, é isso mesmo, um dia muito especial em que o Flamengo, Clube de Regatas do Flamengo, comemorou aí os seus 128 anos de história, rapaziada. E claro, a gente não pode não pode nunca deixar de passar essa data tão especial. São 128 anos de glória, 128 anos de história e 128 anos de muito amor o nosso rubro-negro carioca. Bom, eu chego com uma manhã de notícias importantes. Obviamente, o, as notícias que estão sendo notícias mais importantes do Clube de Regatas do Flamengo. E eu convido você, meu amigo e minha amiga, a se inscrever no canal, acionar o sino da notificação e deixar o teu like no vídeo, porque o teu like ajuda e muito o nosso trabalho. Se você também quiser contribuir de forma financeira, o PIX está na descrição. Fique à vontade para ajudar o nosso canal e contribuir para o nosso crescimento. Ajude-nos a bater a meta aí dos 5 mil inscritos. Falta 400 pessoas aí para se inscrever no nosso canal, para batermos e atingirmos esse número tão importante aqui no canal. Bom, eu chego com informações importantes. A polêmica com Gabriel Barbosa continua ainda uma polêmica muito grande. Gente essa foto que o Gabigol postou da comemoração aí é, dos 128, do Fla... 128 anos do clube de regatas do Flamengo tem gerado e gerou muita polêmica ontem eu vi uma postagem do Benjamin Bach. olha que situação Benjamin Bach fazendo postagem sobre a foto do Gabigol do Gabriel Barbosa para quem não viu o Gabriel Barbosa postou uma foto em que tem o Zico a imagem, da foto do Zico sentado no trono, segurando a Libertadores da América, e do outro lado, o Gabigol sentado no trono ao lado com duas taças da Libertadores da América. O Gabriel Barbosa é muito debochado. Esse cara está fazendo. Ele está sendo debochado com o Clube de Regatas do Flamengo. Ontem, diga-se de passagem, eu trouxe um conteúdo muito legal aqui no vídeo, no canal aqui, para você assistir. É, o site portal Fanáticos é, divulgou ontem que já existe a possibilidade aí nos bastidores de que o Gabriel Barbosa quer deixar o clube de regatas do Flamengo. Ele quer jogar num time de São Paulo, que é o pode ser o time do Corinthians, que tem mais se aproximado aí nos últimos dias, né? E isso é, vai começar a reverberar nas redes sociais. As postagens nos canais, os youtubers e também a mídia alternativa vai começar a falar sobre o Gabriel Barbosa. Bom, é, fica aqui o nosso registro, o nosso repúdio, porque Zico é o maior de todos os tempos no Flamengo. Ninguém jamais vai se equiparar ao Galinho de Quintino. O Zico, o nosso Deus maior, o nosso ídolo. O Gabigol é ídolo, com certeza, mas o Zico é o maior de todos. Então, o nosso canal vem através desse vídeo colocar a nossa visão. Eu gostaria de ouvir a sua visão também, o seu comentário. Comente aqui embaixo qual a sua opinião sobre esse assunto. Eu tenho absoluta certeza, meu amigo e minha amiga, que você vai ficar muito revoltado. Mas enfim, vamos dar um pouquinho de assunto. Ontem o Flamengo teve o treino na parte da manhã, na qual participou aí é, todos os jogadores, exceto, obviamente, o pulgar, o Jorge de Arrascaeta, que estão servindo as suas respectivas seleções. Hoje tem jogo do Brasil, Colômbia e Brasil, direto aí da Colômbia, eliminatórias da Copa do Mundo, e o Flamengo ontem fez um trabalho específico, né? O, todos os jogadores participaram, Davi Luiz, o Alan, todos os jogadores. A princípio, todos os jogadores do Flamengo estarão disponíveis, exceto o senhor Gabriel Barbosa. É, o senhor Gabriel Barbosa, ele que foi suspenso pelo cartão amarelo, ele não, não joga diante do Bragantino, um jogo de suma importância para o clube de regatas do Flamengo. Ainda falando de. Preparação. Ontem saiu a escalação do árbitro que vai apitar a partida. Olha, rapaziada, os caras estão de sacanagem com o Flamengo. Saiu ontem é, a súmula, né, de quem vai apitar o jogo. Braulio da Silva Machado é esse mesmo polêmico. Sempre tem problemas é, com apitando o jogo do Flamengo. Enfim, tomara que esse árbitro amanhã possa estar num dia, numa noite, é, na manhã não, na próxima quinta-feira, dia 23, possa estar numa noite muito abençoada, que ele possa realizar o seu trabalho de forma imparcial, que apite o jogo, que não prejudique nem o Flamengo, nem o Bragantino, e que o Flamengo possa sair vencedor desse jogo. Bom, ainda falando sobre a situação do Flamengo, ontem gerou... É, muito engajamento, né? A comemoração, muitos jogadores, ex-jogadores, prestando as suas homenagens. Ronaldinho Gaúcho, dentre eles, Zico, enfim, todos os grandes jogadores ontem, parabenizando o Clube de Regatas do Flamengo. Então, claro, obviamente, nós também representamos aí a torcida e a nação rubro-negra. E aí, nós estamos muito felizes né, com esses 128 anos de história. Ainda mudando um pouquinho de assunto, para a gente encerrar falando do mercado da bola, notícia importante: o Flamengo tem sim real interesse em uma estratégia para trazer o De La Cruz do River Plate para começar a temporada já em 2024 com o grupo completo do Flamengo. Bom, essa informação já é uma informação que todos vocês que nos assistem já sabem, porque nós, nós trouxemos o conteúdo aqui no canal. E o De La Cruz, ele já mostrou interesse, principalmente por conta da amizade que ele tem com o Jorge de Rascaeta, para jogar no clube de regatas do Flamengo. Então, o Flamengo já estuda-se uma estratégia financeira para aportar esse valor aí da multa de 16 milhões de dólares para que possa trazer aí o uruguaio, Nicolas. De La Cruz. Então, rapaziada, o Flamengo já está se movimentando nas redes, se movimentando no mercado da bola, para poder fazer um time muito forte, para que o técnico Tite comece uma pré-temporada completa e que ele possa então fazer o Flamengo cada vez mais forte. Bom, essas então foram as notícias e as informações de hoje. Claro que eu vou reforçar o pedido, se você assistiu até o final. Se inscreve no canal, acione o sino da notificação, deixe o teu like no vídeo, porque ajuda em muito o nosso trabalho, beleza? Excelente manhã, excelente dia de quinta-feira para você. Fiquem todos com Deus. Isso aqui sempre será pelo Flamengo. Forte abraço, saudações rubro-negras, até mais!